Ok, pessoal. Então estamos aqui. Tal, Orlando. Tal. E hoje a brincadeira vai ser esse aqui, ó. Vai ser esse aqui, ó. Então vamos ver como é que a gente anda aqui. Vamos ver se a gente consegue andar aqui. Vamos esperar não cair. Deixa eu ver aqui. Como é que sobe aqui? Dá o impulso. Deixa eu ver aqui. Bora diminuir aqui o selfie aqui. E vamos pedalar por aí. Vamos sair por aí. Ok. Ok, mais pra aí. Ok, please, filma. Me. Get your ride, bro. Get to the north. Okay. Spin it. Yeah, but